Olá, parceiros da natureza. Aqui mais uma vez a gente está colocando o Pet Club à sua disposição. É toda essa mata, mais de 80 mil metros, replantados, totalmente replantados. Eu era meninão, 27 anos, fui plantando, hoje estou com 61. Fui plantando quase que uma por uma para que você pudesse, num determinado dia, conhecer o Pet Club e transformar a sua vida. É um trabalho feito com cães e com gatos, amorosos e queridos, para te dar aquele apoio emocional, para te ensinar liderança, para te ensinar a ter uma vida mais equilibrada. Faça conosco o curso, você vai se surpreender com o que vai acontecer em apenas 3 horas. Você vai mudar de vida para melhor.